muito boa noite a todos. 19:25, 29 graus. Já estamos aqui no Estadão de São Paulo. Estamos aqui no estado de São Paulo. Já passando aqui por Mococa. Estamos na... uma rodovia aqui que eu não sei o nome, não lembro. Mas vamos ver já aqui na placa, deve falar. Mococa 3 km, Casabranca 40, Campinas 164. Mococa retorno, saída 276. Eu acho que essa rodovia que sai lá em Mojimirim, Mogi Guaçu, se eu não estiver enganado, é essa aqui. Mococa 1 km, saída 275, Mococa, Distrito Industrial e retorno. Hoje dia 16 de novembro de 2022, 19:28, 29 graus, noite de quarta-feira, pessoal, noite de quarta-feira. José André de
Asa Branca 36, Aguaí 74. Da 272 Mococa e retorno. Do Rio Pardo 29, Casa Branca 33, Cajuru 43.
por aqui, pessoal. Eu acho que eu vou pernoitar por aqui. Dormir aqui? Boa. É tranquilo? A princípio sim. É tranquilo? Aqui é tranquilo dormir aqui? Cara, eu acho sim, eu também nunca parei. Primeira vez. Mas eu acho que é. Tá de boa. Eu vou caçar um lugar também, vou encostar e vou pernoitar por aqui. Tem restaurante ali? Hã? Tem restaurante? Tem, tem restaurante ali. Valeu. Por aqui.
É isso aí, pessoal. Um abraço a todos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.